É o Kerrigan. O Darkling criou soldados indestrutíveis feitos de sombra. O Kerrigan condenou esse país à escuridão. Tenho que destruí-lo. De vez. Você é a Alina Starkov. Vai nos ajudar a destruir a Dobra? Você não conseguiu com um amplificador. Preciso do poder dos três. Vamos achar o pássaro. E o açoite do mar? Tome o poder deles. Termine o que começou. Está comigo? Sempre. Aventura. Perigo. Agora tá falando a minha língua. Em que pesadelo a gente foi se meter? Eu não sabia que eram patriotas. Se você morrer, a gente não recebe. Eu prometi que você e eu mudaríamos o mundo. Isso nunca vai acontecer. Vou destruir a única coisa que restou na sua vida. É magia. Não vai saber qual é o preço que ela cobra até ser tarde. Está disposta a sacrificar aquilo que é mais precioso para você?